Olá, bem-vindo à Carolina Nau que começa agora. Será que estás a tirar o maior partido das tuas horas de sono? Vou dar-te algumas sugestões que te podem ajudar. Porquê que é importante estar a falar-te nisto? Se dormires menos de 8 horas, isto está associado a uma diminuição da tua hormona de crescimento e também a diminuição do teu foco na hora do treino. É normal que isto esteja associado a um maior risco de lesões. Com isto em mente, vou dar-te então três sugestões que te poderão ajudar a tirar mais partido das tuas horas de sono. Primeira, dorme no escuro total. Antes de ires dormir, algum tempo antes, desliga a televisão, desliga o telemóvel, qualquer fonte de luz que não seja natural, tenta eliminar, ok? Diminuir o máximo possível. Isto porque altera o ritmo natural do teu corpo, tendo impacto ao nível hormonal e bioquímico. Segunda sugestão para potenciares a qualidade do teu sono. Dorme num quarto que esteja a uma temperatura mais baixa. Para adormecer, o quarto deverá estar entre os 15 e os 19 graus. Isto porque quando começas a adormecer, o teu corpo arrefece. Isto vai fazer com que entres mais rapidamente na fase do sono profunda. Terceira Encontra uma rotina na tua vida. Tenta dormir sempre mais ou menos à mesma hora. Isto vai criar uma habituação no teu corpo e ajudar-te a adormecer mais rapidamente e a tirar o maior partido do sono. Estas são então as três sugestões que tenho para te apresentar para melhorares a qualidade das tuas horas de dormir. É tudo por agora. Subscreve o meu canal e bons sonhos.